Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Liberadas. First Blood. Aqui. E lá vamos nós. Você me vê? Agora não vê mais. Um inimigo foi eliminado. Vamos!
ser divertido. Chegue um pouco mais perto. Chegue um pouco mais perto. O inimigo foi eliminado. Olhe atrás de você. Você eliminou um inimigo. Isso vai ser divertido. O inimigo foi eliminado. Double kill. Um aliado foi eliminado. Neutralizado.
Neutralizar. Killing spree. Agora você me deixa. Agora não se mais. Inimigo foi eliminado. Isso vai ser divertido. Um aliado foi neutralizado. A barricada cairá em breve. Agora você me vê. Agora não vê mais. O inimigo foi eliminado. Isso vai ser divertido. Marche. Sua equipe destruiu uma torre. Você eliminou um inimigo. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Isso vai ser divertido. O inimigo foi eliminado. Chegue um pouco mais perto. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. O inimigo.
foi eliminado. Vamos! Double kill! Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Yeah.